Seja bem-vindo ao Viva Games Brasil. Meu nome é André e vai começar mais um Viva News. Aqui você encontra lives, gameplays e notícias sobre jogos. E não deixe de dar aquela sua força para o canal. Inscreva-se, deixe seu like, ative o sininho, comente e compartilhe. Assim você ajuda o canal a se fortalecer no YouTube. Meus amigos, hoje eu trago para vocês o lançamento do mês de julho, né? O mês de junho acabou com grandes lançamentos aí ficando para trás. É que tivemos o Sniper Ghost Warriors Contract 2, tivemos Final Fantasy VII Remake Integrated, Ninja Gaiden Master Collection, Guilty Gear Strive, Ratchet & Clank Rift Apart, entre outros aí, né? Que foram jogos aí que destacaram no mês de junho. Então, acabando o mês de junho, vamos ver aí o que o mês de julho vai oferecer para nós jogadores. Vamos ver o que esse mês promete aí para a gente, né? Eu sei que esse mês é um forte mês para os jogadores de Nintendo. Os jogadores de Nintendo com certeza vão adorar esse mês, né? Porque tem grandes jogos chegando aí para a plataforma da Nintendo. Além disso, teremos atualizações aí de jogos para o PlayStation 5 e os Xbox Series. Além, meus amigos, de ter aí estreia no Xbox Game Pass, né? Então vamos ver o que o mês de julho promete para nós, né? Vamos ver a lista aí dos jogos que vão ser lançados nesse mês. Para começar, meus amigos, no dia 6 de julho vai ser lançado a Plague Tale Innocence, que vai ser lançado para o PlayStation 5, Xbox Series, mas também vai ter uma versão para Nintendo Switch. Depois disso, no dia 9 de julho, nós teremos aí Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin, que ele vai ser lançado para Nintendo Switch e PC. Para quem gosta de jogos de corrida automobilismo, vai adorar essa notícia. No dia 16 de julho vai ser lançado Fórmula 1 2021 e ele vai para onde? Ele vai para o PlayStation 5, Xbox Series, PlayStation 4, Xbox One e PC. Depois disso, os fãs de Zelda vão ficar loucos. The Legend of Zelda Skyward Sword HD, ele vai ser lançado no dia 16 de julho para Nintendo Switch. No dia 27 de julho, teremos Microsoft Flight Simulator para os Xbox Series, que vai ser uma atualização, né? No dia 27 de julho, New The World Ends With You para Nintendo Switch e PlayStation 4. No dia 27 de julho teremos The Great Ace Attorney Chronicles para o PlayStation 4, Nintendo Switch e PC. E por último, no dia 29 de julho teremos The Ancient, que vai ser lançado para os Xbox Series, Xbox One e PC e vai ter a sua estreia no Xbox Game Pass. Então é isso aí, meus amigos. Voltamos no próximo mês com os lançamentos de agosto. Então agora queremos saber de vocês, meus amigos, o que você está querendo jogar dessa lista aí que eu mostrei para vocês. Deixe-nos saber aí nos comentários. Queremos saber o que vocês estão pensando, meus amigos e minhas amigas. Inscreva-se, deixe seu like e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então é isso aí, pessoal. Mais um Viva News vai ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até a próxima.